Janeiro continua lindo. Muito bom dia, agora 6:31. Bom dia, meu Rio de Janeiro. Seja muito bem-vindo à nossa programação. Balanço Geral Amanhã começa agora com as principais notícias do Rio e muita prestação de serviço. Hoje, segunda-feira, dia 1º de dezembro. Fica com a gente, porque informação de qualidade pela manhã você encontra sim aqui na TV Record. E é aquela nossa linguajar, de carioca para carioca e para todos os cariocas de coração. Aquele nosso papo direto, nosso papo reto, a nossa conversa matinal começa agora. Então seja muito bem-vindo à nossa programação. Deixa a preguiça de lado, porque hoje é segunda-feira e meu amigo já está comigo, Leonardo Lara, todo bonitão aí na laje. Léo, bom dia pra você. Olá, Lívia, bom dia pra você que acorda o Rio de Janeiro. Bom dia pro nosso amigo do Balanço Geral. Tudo bem de fim de semana, Lívia? Tudo ótimo, maravilhoso. Fim de semana de folga é sempre muito bom, né? Que maravilha. Fui no casamento, ontem consegui curtir um pouco a família, aproveitei o Black Friday também. Opa. Mas tive muita Black Fraud, muita coisa pois por é. Aí. E o seu? Trabalhou bastante? Trabalhei, descansei com todo o gás para começar a semana e já tem notícia na madrugada, um intenso tiroteio em Niterói, Lívia. Policiais receberam a informação de que um carro tinha sido roubado, começaram a perseguição que só chegou ao fim quando os bandidos bateram o veículo na viatura da polícia. Eles já desceram atirando. Disparos atingiram esse ônibus, Lívia, que passava pelo local na Alameda São Boaventura. Um intenso tiroteio. Por sorte, nenhum passageiro foi atingido pelas balas perdidas. Um criminoso foi ferido. Ele e o comparsa foram presos e um terceiro bandido conseguiu escapar. Daqui a pouco, mais detalhes dessa história que movimentou a sua cidade de Niterói, Lívia. Foi bem complicado esse fim de semana, Léo, lá em Niterói, São Gonçalo também. Muitos moradores reclamando ali da região. Tiveram outros pontos que a gente vai conversar depois sobre o assunto. É verdade. Que dividindo a tela aqui agora. Cadê a Aline Pacheco? Aline Pacheco já está na área. Olha ela aí toda bonitona, de verde hoje. Tá lindíssima, Aline. Que isso, hein? Poderosa. Foi um sinal que o fim de semana foi maravilhoso. Ah, sempre, né, Lívia? Trabalhei, descansei, aproveitei, me preparei para estar aqui com vocês hoje. Bom dia para você e para todo mundo que já está aí ligado na gente no Balanço Geral Amanhã. Tem muita gente já acordada, eu vejo movimentação aí por onde você está, Aline. E você tem um destaque especial para a gente hoje, qual é? Pois é, Lívia, nós estamos aqui na Central do Brasil, bem próximo ao prédio, onde daqui a pouquinho acontece uma reunião da cúpula de segurança por conta dessas três mortes que aconteceram em menos de 36 horas no Rio de Janeiro. A ideia da Secretaria de Segurança Pública é intensivar todo o sistema de policiamento, não só nas ruas, mas nas fronteiras, e também repensar toda essa estratégia com relação aos menores, que tanto a gente fala por aqui. Mas daqui a pouco eu volto trazendo todos esses detalhes, Lívia. Obrigada, Aline. Esse realmente é um assunto que a gente vai conversar bastante hoje. Foram 5 policiais militares e um oficial do Exército. E muito mais destaques durante a nossa programação. Você fica sabendo agora no Balanço Geral Amanhã, que está no ar. E para alívio dos fluminenses, choveu nesse fim de semana em várias partes do estado. Em Campos, o nível do Rio Paraíba do Sul subiu 43 centímetros. Que notícia boa, hein, gente? Aqui no Rio choveu também, mas nada que deixasse a Defesa Civil em alerta. Mesmo assim, moradores de várias comunidades participaram de simulados de desocupação em áreas com risco de desabamento. Novas informações sobre esse assunto você acompanha ainda nessa edição. Tem também previsão do tempo para segunda-feira. Continua com a gente, que você já sabe, o compromisso da Record é te informar, te ajudar, você que vai sair de casa. E com notícia boa também, porque chegou a hora mais divertida do nosso programa. É a promoção A Sorte é Sua. Com uma simples ligação, você pode mudar de vida. Corre pro telefone, ligue agora. 99-577-9191. Você já pensou em realizar o sonho da casa própria e ganhar prêmios de 7, 15 mil reais toda semana? Então atenção, nesta quarta-feira tem sorteio de 7 mil reais e você já pode ligar para concorrer a este super prêmio. Ah, vale lembrar que com a mesma ligação você concorre a uma casa novinha. São 100 mil reais para você realizar o sonho da casa própria e dar, ó, adeus ao aluguel. 99-577-9191. Quer coisa melhor que isso? É a promoção A Sorte é Sua, ajudando você a realizar seus sonhos. Muita sorte!
Um menino foi atropelado na Avenida Brasil. Leonardo Lara, é uma atitude irresponsável ignorar as passarelas, né? E se arriscar em meio aos carros. Olha, Lívia, muita gente ainda se arrisca na principal via expressa do Rio de Janeiro, bem na Avenida Brasil, na altura da Vila Kennedy. São imagens da nossa equipe que chegou logo depois desse acidente. O menino ainda no asfalto, aguardando a chegada dos bombeiros. Ele foi socorrido para o Hospital Albert Schweitzer, em Realengo, passa bem, está fora de perigo, segundo a unidade. Aí a chegada dos bombeiros, primeiros populares, moradores da Vila Kennedy, prestaram o primeiro atendimento. Um menino, Lívia, que deve ter lá os seus 6 anos, hein, Lívia? Olha só, a imagem realmente é muito triste, a gente ver uma criança, né? Agora, cadê os pais dessa criança? Ele acabou atravessando ali em plena Avenida Brasil, uma cena realmente que a gente fica torcendo para que ele tenha imediatamente uma melhora e fica aquele alerta para você que é pai, você que é mãe, tem que ficar de olho na criança. De jeito nenhum, a gente sabe que criança é arteira, corre mesmo, e quando a gente menos espera, já saiu sob o nosso olhar, mas tem que ficar de olho, porque você vê aí o resultado, um atropelamento, uma notícia muito triste mesmo já, pra gente começar amanhã dessa segunda-feira. Vamos fazer nosso primeiro giro de trânsito, aí a gente vai dar uma olhadinha, né, como é que vai ser o seu dia, vai ver se vai ser bom, se vai ser ruim. Vamos começar com a ponte, pode ser? Vamos pra ponte Rio-Niterói, porque eu tenho a notícia aqui que são 25 minutos o tempo de travessia. Olha só, completamente parada a ponte, 6 horas e 39 minutos. A chegada à ponte está bem parada, vão central também está parada. Agora, quando chega aí no gasômetro, a situação está um pouquinho mais tranquila, mas mesmo assim para ali completamente. A gente já vai fazer o mais giro de trânsito, só que eu queria saber como é que está a situação agora do trem ou do metrô lá em São Cristóvão. Vamos dar uma olhadinha lá as imagens que o helicóptero está sobrevoando lá a região? Cadê o helicóptero? Aí, o helicóptero sobrevoando aí a região. Você que vai sair de casa, precisa do transporte público? Vamos ter a informação com a Aline Pacheco? Aline, como está a situação agora do trem e do metrô aqui no nosso Rio de Janeiro? Olha, Lívia, exatamente como mostrou o nosso helicóptero aí no metrô, tudo tranquilo, tudo normal. As pessoas estão conseguindo sair de casa, pegar tudo na hora certinha para chegar para trabalhar. E como a gente está bem próximo aqui à Central do Brasil, por enquanto a gente não escutou nenhuma reclamação em relação aos trens. Agora, sabe qual é a maior reclamação de quem está chegando para trabalhar? É a condição aqui na Central do Brasil. Realmente é muita sujeira e muito mau cheiro. Então, você pega um transporte público funcionando, mas quando você chega na cidade, não é nada agradável, Lívia. Agora, quem tem informações bem, vamos dizer assim, positivas e bacanas hoje, Léo Lara, avião, está todo mundo decolando lá no aeroporto e barcas circulando Rio-Niterói tranquilamente? Olha, por enquanto sim, operação visual nos dois aeroportos, apesar do tempo fechado. Há pouco, inclusive, estava garoando aqui em Benfica, mas o Santos Dumont e o Galeão, operação visual, pousos e decolagens normalmente. Nas barcas, situação está difícil, na ponte, 25 minutos de travessia. A barca é uma boa opção, intervalos regulares nesse momento. Qualquer coisa, Lívia, eu tô de olho no nosso WhatsApp, qualquer reclamação, eu apareço aqui de novo. Apareça sim, você, Aline Pacheco, tem prioridade aqui na nossa programação. O que estiver acontecendo no Rio de Janeiro, a gente mostra. Mas eu posso pedir de volta aquela imagem do helicóptero da TV Record? Me chamou muita atenção essa imagem aí. Olha só, superlotação, né? A gente sempre passa aqui, se a situação está tranquila, a Aline passou ali também, está tranquilo, porque é o que a concessionária avisa a gente. Mas a imagem do helicóptero mostra tudo. O que você, carioca, tem que enfrentar todos os dias. A gente vê que os vagões estão lotados, os trens superlotados, falta segurança, falta o ar-condicionado. Hoje, a temperatura está mais amena, mas naqueles dias de calor, o que fazer, gente? Você que vai enfrentar agora o trem, vai enfrentar o metrô, isso aí é uma estação de trem, é bom sucesso, né? Estação de bom sucesso, parou o trem, aí vai, ó, o povo todo tentando chegar no trabalho e tem São Cristóvão, corrigindo, a estação de São Cristóvão e o povo sofre mesmo, a gente sabe disso. E se você tiver aí, tiver enfrentado algum problema no trem, metrô, qualquer transporte público, manda mensagem pra gente, porque o Léo já disse, está de olho no nosso WhatsApp pra conversar com você de casa, pra tentar te informar, mas obviamente a gente precisa da sua ajuda, porque você, telespectador, é o nosso maior e melhor informante. E hoje, e essa notícia não é muito boa não, é o primeiro dia útil com mais mudanças na Avenida Rio Branco. Nos dias úteis, nada mais de carro, de passeio, táxi,
ou motos circulando pelas ruas, duas faixas que estão liberadas apenas para ônibus municipais. Outra mudança importante é sobre os pontos de ônibus. Agora não tem mais parada na Rio Branco, não. Os pontos foram para a Avenida Antônio Carlos e a Rua 1º de Março. Novas informações sobre este assunto você confere no próximo bloco. A gente vê aí o nosso Mostilink está ao vivo no local e a gente vai mostrar tudo para você. E tem novidade hoje na tela da Record. É a estreia de Conselho Tutelar. Um dos destaques desta nova produção é a maquiagem. Todos os detalhes depois do intervalo. Balanço Geral amanhã volta bem rapidinho. Agradeço a Deus por ter você na minha vida. Mas Iago já prepara um novo ataque. Prepara aquela paia desativada. Vou receber um cavalo novo. Tenho essa ordem de levar uma égua de puro sangue inglês de nome Vitória. Como assim? Nesta segunda, 9:30 da noite. É de propriedade do senhor Iago Nogueira Ramos. Vitória. Às 11:30 da noite. Estreia Conselho Tutelar. A nova série da Record. Feirão de Natal, Ricardo Eletro. Espera pra ver o que, eu preparei pra você. Samsung Galaxy Prime Duos com TV digital e câmera pra selfie. R$ 69,90 mensais sem juros. Samsung Galaxy Win Quad Core, câmera de 5 GB, só R$ 57,90 mensais sem juros. Não esquece, 12 vezes sem juros. Samsung Core 2 Duos, câmera de 5 Mega Dual Core, só R$ 53,90 mensais sem juros. Começa nesta segunda, Natal, Ricardo Eletro. Um minutinho já foi, eu volto daqui a pouco com as principais notícias do Rio. Chama todo mundo para assistir o nosso Balanço Geral amanhã. O autor dos best-sellers Nada a Perder, com mais de 3 milhões de exemplares vendidos em todo o mundo, lança pela Unipro um livro com reflexões bíblicas diárias, que nutre a fé e alimenta o seu espírito. Pão Nosso para 365 dias é o mais novo livro de Edir Macedo. Adquira nas melhores livrarias de todo o Brasil, arcacenter.com.br ou pelo televenda 021-3296-9393. Nesta segunda, logo após Vitória, o bicho vai pegar. O cerco se fecha. Dia da caça, outro do caçador. Tem o mistério do último poder da arca e votação ao vivo. Quem vai ficar na Berlinda? Na terça, emoção em dose dupla. É dia de eliminação. Ninguém tá livre disso. Na reta final, cada passo é decisivo. Não sabe nada aqui. Uma prova entre os peões vai definir a nova roça. Você tira nas costas. A Fazenda. Bom dia, meu Rio de Janeiro. O tempo começou a ficar nublado agora, nesse ponto aí da cidade. Ainda há pouco a gente viu um solzinho de leve. Agora já está nublado novamente em Benfica, zona norte do Rio de Janeiro. Bom dia para você que chega agora à programação da Record. Seja muito bem-vindo. Todo mundo está reclamando que eu não pedi para o Caveira soltar o som. Então, ó, sai, Caveira. Vamos animar, vamos agitar. Cadê o Léo Lara? Léo Lara, a gente consegue botar o Léo Lara aqui, ô Mauro? Cadê? Oh, vai, Léo. Todo mundo pede pra você dançar. Vamos lá no ritmo. O Léo não é carioca, mas já virou carioca. Não tem jeito. Vai, ó. É de leve. Eu tô achando que o Léo não tem muita gíria pra dança, não. Ele até existe, o carnaval dança, eu aprendo. Como é que é? Até o carnaval eu aprendo, me aguarde. Então tá, ó. Você vai dançar o hit do carnaval, tá? Tá bom, prometido. Vai ensinar pra gente. Tá bom. Prometido, então. Eu acho que o Léo não leva muito jeito pra dança, não. Ele sempre tá fugindo da gente, né? Mas ele prometeu, então a gente vai ficar de olho nisso. O fim de semana foi de caos na Via Dutra, na Baixada Fluminense. Não bastasse os dias de semana também, né? Só que dessa vez, olha aí, os moradores de Seropédica fecharam uma das pistas por mais de 6 horas. Pneus foram queimados.
O protesto foi por causa da falta de segurança na região. Daqui a pouco tem a reportagem completa para você. Imagens aí que foi durante este fim de semana. Foram mais de 6 horas com a Via Dutra fechada. Agora, a gente até entende que a insegurança ali na região está muito grande. Os moradores estão inconformados e resolveram fazer esse protesto para pedir um pouco mais de segurança pública. Só que o motorista ficou bem chateado diante dessa situação. Imagina, a Via Dutra interrompida por mais de 6 horas. Você vai ver na reportagem já já o que aconteceu por lá. Caminhar e usar o celular ao mesmo tempo já virou rotina pelas ruas. Todo mundo parece hipnotizado, sem tirar o olho na tela. Mas andar distraído com o aparelho na mão pode ser um risco. Tem cidade que já criou até faixa exclusiva para os viciados em smartphones. Daqui a pouco eu mostro a reportagem completa para você. Espere para ver, mas você viu? Tem até faixa exclusiva. Você é desse tipo que vive, ó, no celular, teclando lá, mandando mensagem sem parar. Então, fica ligadinho aqui na nossa programação. E você, já ligou para participar da promoção A Sorte é Sua? Ainda não? Aqui na Record, o seu grande sonho pode se tornar realidade. 99577-9191 e digite 1 para participar. Além da Super Casa, você concorre a muitos prêmios de 7 e 15 mil reais toda semana. E ainda não para por aí, não. Tem prêmios em recarga de celular para você ligar muitas vezes. São mais de 500.000 em prêmios para fechar o final do ano com chave de ouro. 99577-9191. Ligue, você ainda não pode perder a chance de levar essa grana. São 100 mil reais para você de casa. Participe muito e boa sorte. Para muita gente, segunda-feira é dia de ir em busca de um novo trabalho. Então acompanhe agora as vagas que nós separamos para você num dos balcões de emprego existentes aqui no Rio. São 370 vagas para balconista, 220 para caixa de supermercado, 60 vagas para auxiliar de depósito, 150 para auxiliar de limpeza, 45 para repositor de supermercado e 160 para atendente do setor de frios e laticínios. Os documentos necessários são carteira de trabalho, número de inscrição no PIS/PASEP, identidade e CPF. Para mais informações sobre postos de emprego, é só acessar o site que aparece na sua tela. Foi lançada aqui no Rio a biografia do Velho Guerreiro. O livro foi escrito por uma fã de Chacrinha, parentes, amigos e ex-chacretes do apresentador, morto 26 anos atrás, prestigiaram a noite de autógrafos. A repórter Michele Maia também esteve lá. O lançamento foi numa livraria da Zona Sul. O livro tem 368 páginas e foi feito pelo escritor e fã Denilson Monteiro. O livro mostra um dos períodos mais agitados da cultura brasileira. Chacrinha guia o leitor numa viagem sobre a história de boa parte dos músicos, humoristas e atores brasileiros que fizeram sucesso nas últimas décadas do século XX. Ele tinha coragem de arriscar. Ele pegava e... eu vou experimentar isso. Vou experimentar jogar bacalhau para a plateia. E aí ele ia lá e fazia isso. Faz 26 anos da morte de Chacrinha. Ele tinha 3 filhos e faleceu em casa de infarto aos 72 anos de idade. A gente sempre vai lembrar de Chacrinha, né? Não tem como. Vamos fazer mais um giro de trânsito. Vamos lá pro trânsito agora, para você que vai sair de casa, vai trabalhar. Precisa saber como está o trânsito e olha a situação da linha vermelha. Leonardo Lara, que situação caótica essa, hein, Léo? É, bem no acesso à linha amarela, você vê que essa alça para a linha amarela, um trânsito fluindo bem. Quem segue em direção ao centro, para tudo, a lentidão se estende pela comunidade da Maré. Olha, Lívia, motorista perde muito tempo, quem tá parado aí certamente já se atrasou pro trabalho, Lívia. Vamos pra Ponte Rio-Niterói, que lá também tem muito motorista que já se atrasou, porque 25 minutos é o tempo de travessia, 6 horas e 52 minutos. Retenção à chegada à ponte, está completamente parada a chegada à Ponte Rio-Niterói. Vai nessa lentidão até a Ilha do Mocanguê. Vão centrar o grande reto, o trânsito flui um pouquinho melhor. Quando chega no gasômetro, não tem jeito, o trânsito para, mas daqui a pouco a gente vê que fica bem mais complicado. Avenida Brasil, vamos para lá então, na altura do Into. Olha aí, ô Leonardo Lara, meu amigo, hoje parece que todo mundo vai se atrasar, né? Pois é, essa lentidão começa
começa no finzinho da ponte Rio-Niterói e se estende, Lívia, até a alça de acesso a Binário. O motorista tem pelo menos 2, 3 quilômetros de muita lentidão aí nesse ponto. Lá por baixo, também para acessar a rodoviária, tudo parado. Lembrando que hoje vão ter mudanças lá na Rio Branco, então é bom o motorista ficar atento. Vamos para a linha vermelha agora, porque o nosso helicóptero sobrevoa a região. Informações com Leonardo Lara. Neste trecho aí, parece que a situação está um pouco mais tranquila, diferente que a gente viu lá no acesso à linha amarela, hein, Léo? É, mas na chegada ao centro, alivia um pouco o trânsito para o nosso motorista. A dica para quem sai agora da Barra São Conrado: se for até o centro, pela Lagoa Barra, vai levar 40 minutos. Pelo túnel Rebouças, 27 minutos, segundo o Centro de Operações, para quem sai de São Conrado, na altura do Golf Club, Lívia. Então, túnel Rebouças agora é a melhor opção. Obrigada, Léo. Daqui a pouco tem mais giro de trânsito para você. O assunto agora é alimentação, saúde. Você já ouviu falar do suco prensado a frio? É um novo item no cardápio de quem quer emagrecer. Especialistas garantem que a receita faz com que os nutrientes sejam absorvidos mais facilmente e ainda ajuda na digestão. Será? Roda aí! Com esse corpão não parece, mas a Lívia vive numa guerra para manter o mesmo peso na balança. Tem que ficar maneirando, porque senão é um quilinho ou dois na brincadeira que a gente ganha fácil. Perder é difícil, agora ganhar a gente ganha facilmente. Vaidosa, assessora de eventos de 28 anos, faz de tudo para manter a forma. Faz de tudo mesmo. Isso não quer dizer só passar algumas horas por semana suando a camisa na academia. A Lívia, ela toma suco para emagrecer. E não é qualquer suco. É o prensado a frio. Já ouviu falar? Ela garante que é uma bebida diferente. Você sente bem essa consistência de que não foi batido no liquidificador, não é aguado. Nesse tipo de suco, as frutas e verduras frescas passam por uma prensa. O segredo estaria aí. Como não tem polpa, o suco permite a absorção dos nutrientes de forma mais fácil. Ele é muito mais nutritivo do que um suco batido no liquidificador ou até na centrífuga. As atrizes Giovanna Antonelli e Isis Valverde, a cantora Tânia Mara, a modelo Cindy Crawford, todas são adeptas da dieta líquida. Muitas trocam as refeições de um dia inteiro pelos sucos. Mas essa nova moda é vista por muitos especialistas com cautela. Não colocar todo o peso da responsabilidade de desintoxicar o corpo só com um dia de suco, porque isso vai acontecer uma, duas vezes. Na terceira, o corpo vai habituar. Por isso, muita gente optou em não ser tão radical. A Juliana não abre mão de um bom café da manhã e um almoço light. Quando quer desintoxicar, substitui apenas o jantar pelo suco. Prefiro deixar mais assim, não vou jantar, vou tomar um suco bem vitaminado e vou dormir e vou acordar ótima. É bom que já faz essa limpeza mesmo, eu me sinto melhor. Acho que principalmente antes de dormir eu tenho esse resultado de acordar descansada. Até a pele parece ficar melhor. Ah, bonita desse jeito, né? Deixa eu conversar com meu amigo Tino Júnior. Bom dia pra você, Tino. Já está ligadinho aí no RJ no ar. Aí, o Tino hoje tá com gravata coral, Tino? Coloquei uma gravata coral porque hoje eu tô atacado, Lívia. Eu comecei a semana quente. Não, sai da frente que eu tô atacado hoje, Lívia. Vou me esconder aqui, meu filho, com medo de você. Vai sair atropelando todo mundo? Não, Olivia. Depois a gente conversa sobre isso, mas os acontecimentos do fim de semana aí... Não, foi bem complicado. A gente vai falar bastante aqui também. Aí. Muito tiroteio, tem muitos policiais feridos. O que é que tá acontecendo, né, Tino? Daqui a pouco a gente conversa sobre esse assunto. Porque antes, eu quero saber se você acredita nessas receitas milagrosas ou prefere mesmo pra academia. Hein, Tino? O que é que você acha? O negócio é ir pra academia, o negócio é uma alimentação equilibrada, o negócio é ser feliz. Eu também vou dizer um negócio. Olha, menina bonita aí, essa da reportagem. Olha que menina bonita. Brigar por causa de um quilo, dois quilos, não precisa brigar, né? Olha que saúde, olha só que sensacional. Olha aí que beleza. Olha como é que ela tá em forma. Como é que você fala? Ah, nenenzinho. Ah, nenenzinho, batendo no boneco. Olha aí, tá todo mundo tão bem, né? Todo mundo no suco. Agora, uma dica importante dessa reportagem, Olivia, é a substituição do jantar. Você sabe que o jantar engorda muita gente. Muito. Então, comer pão à noite, comer macarrão, arroz, comer carboidrato à noite, engorda pra caramba. E pior se comer e dormir. Isso aí. Então, a grande dica pra emagrecer é, no finalzinho da noite, não comer carboidrato. Então, um suco,
é uma boa alternativa. É claro que não vai encher o seu suco com açúcar, né? Não toma muito açúcar à noite. Coloca um adoçante, toma um suco fruta leve. Fruta natural, Tino, não precisa disso. É isso aí, é isso aí. E aí toma um suco leve, é a melhor coisa, Lívia. Eu posso garantir para emagrecer, eu quando quero emagrecer, porque eu tenho tendência a engordar. É, eu desconfio, tio. Eu não tenho vergonha de dizer isso, não. Você já foi gordinho? Eu já pesei 100 e poucos quilos. Quero essa foto, vamos arrumar essa foto. Não dou, não, mas eu era muito moleque. Não, quando eu pesei isso, eu era muito moleque. Depois eu criei uma consciência alimentar, eu faço dieta, faço os meus exercícios físicos e como pouco. O grande segredo não é se matar na academia, o grande segredo é comer pouco, sorrir muito e namorar muito, Lívia. Ah, isso é uma boa dica, com certeza. Deixa eu te fazer outra pergunta. Você, luta bastante, né? Eu gosto. Na academia, o que você faz? Eu gosto do boxe, eu gosto de correr também, eu corro muito. Corre bastante, né? Corre bastante. Você tá correndo de quê, tio? Eu tô correndo atrás do pessoalzinho aí. Ah, é? Deixa eu aproveitar. Você tá solteiro? Eu tô solteiro, Lívia. Tá solteiro? A gente pode fazer campanhas aqui pra arrumar uma namorada pra você? Pode. Você não tem nenhuma, amiga que você possa me apresentar? Tenho várias, Eu sou um cara sério, bem sucedido, trabalho na TV Record. Entendeu? Tem uma lambreta sensacional. Não, não fala tudo, não. Vamos fazer o seguinte. É. Todo dia, essa semana, a gente fala uma qualidade sua. Tá bom. E tá se bom. Você quiser, de repente, namorar o Tino, pode mandar mensagem pra pode gente. Pode mandar. Eu mando manda mensagem pro WhatsApp da TV Record. Ó, você é cupido, tá? Tá bom. Então tá bom. Eu tenho que passar por mim antes. Eu tenho que aceitar antes, tá bom? Tá bom. Você vai então, ser a madrinha. Fechado. Madrinha. Isso aí. Tá. Então fechadão. Ó, daqui a pouco você passa uma outra qualidade sua, pode ser? Pode, à vontade. E pode publicar foto minha sem camisa? Um dia puxaram minha orelha, Tino. Opa! Você tá colocando foto sem camisa no Instagram, eu boto mesmo, Eu nasci pelado, vamos com tudo, né? Então tá bom. Tio, ele tá atacado. Tô tchau, atacado, hein? Vambora. Tchau, tio. Tchau, tchau. Tchau. Daqui a pouco já. Ele volta, gente, ele tá atacado hoje, você viu, né? Mas que é uma namorada. Quem sabe você de casa solteira aí, ó, uma ótima dica pra você. Todo dia, então, a gente vai passar uma qualidade do Tino Júnior e quem sabe a gente não consegue arrumar uma namorada pra ele, pra acalmar a fera, né? Porque essa fera tá bem agitada. E agora eu vou dar um puxão de orelha pra você que é pai, você que é mãe e que ainda não vacinou o seu filho contra a poliomielite. Foi prorrogada a campanha de vacinação que terminaria neste fim de semana. Aline Pacheco, e foi prorrogada porque, Aline? Porque muitos pais não compareceram, não foi isso? Exatamente, não atingiu a meta estabelecida pelo Ministério da Saúde. Para a gente ter uma ideia, o número parece bastante grande, 9 milhões de crianças vacinadas contra a poliomielite. Só que isso representa, Lívia, 71% da meta. E aí, com relação ao sarampo, foram vacinadas 7 milhões de crianças, mas isso representa 63% da meta. Aí, então, até o dia 12 de dezembro, vamos lembrar bem, 12 de dezembro, dá para procurar, são 200 postos espalhados pela cidade, entre 8 da manhã e 5 da tarde. De repente, antes de ir para a escola, dá uma passadinha na saída da escola. Não deu para fazer isso durante a semana, sábado funciona também. Aí transforma isso num programa, por exemplo. Leva a criança lá para vacinar, depois vai dar uma voltinha na praia, na Quinta da Boa Vista, lá no Parque de Madureira. Tanto lugar bacana. A criança, na verdade, vai achar isso uma grande curtição e os pais vão estar juntos ali em família com a criançada também, Lívia. E leva um amiguinho, de repente, né, para a criança sentir melhor, à vontade. Porque olha só, é só uma gotinha, não faz mal nenhum. A criança no início estranha, mas depois você protegeu o seu filho. Obrigada, Aline. Eu duvido que a Aline, do jeito que é mãezona, deixaria de ir. Monumentos do Rio foram iluminados com luzes vermelhas. Leonardo Lara é uma campanha para conscientizar sobre a importância do uso de preservativos, né, Léo? Exatamente, uma campanha mundial, 12 monumentos aqui do Rio de Janeiro foram iluminados de vermelho para chamar a atenção, Lívia, para a necessidade da prevenção com o uso de preservativo, mas também para a necessidade de as pessoas fazerem o teste para saber se tem HIV. Uma campanha mundial criada por uma ONG do Bonovox. O mundo inteiro está ligado nessa campanha. Tivemos o Outubro Azul, o Novembro Rosa, agora o Dezembro é Vermelho para alertar sobre os perigos da AIDS, Lívia. E principalmente por causa desses dados, né, Léo, que foram assustadores. Como o número cresceu aqui no nosso estado do Rio de Janeiro. Então vamos ficar atento, vamos pensar na sua saúde acima de tudo. Obrigada, Léo. A segurança segue reforçada no Complexo do Amaré, na Zona Norte do Rio, depois da morte de um policial do Exército. Foi o primeiro desde a ocupação das comunidades pela Força de Pacificação 6 meses atrás. Cristina Cruz.
Durante o fim de semana, o policiamento foi reforçado nos principais acessos à comunidade da Maré. Carros eram revistados a todo momento pelos militares. A Força de Pacificação ocupou o complexo da Maré há 6 meses. No entanto, os confrontos nunca cessaram, mas esta foi a primeira vez que um militar morreu. Michel Augusto Mikami, de 21 anos, servia no 28º Batalhão de Infantaria Leve em Campinas, São Paulo. A Força de Pacificação informou por meio de nota oficial que o corpo do cabo do Exército Brasileiro foi velado na madrugada de sábado no Hospital Central do Exército, HCE. E pela manhã foi transladado para o interior de São Paulo, onde foi velado por familiares, amigos e militares. Você viu, gente, esse policial, esse militar, ele faltavam 5 dias somente para ele acabar de cumprir a missão dele aqui no Complexo da Maré. E o que mais me espantou diante desta cena foram vídeos, que eu tenho certeza que você que tem um WhatsApp, muita gente recebeu vários vídeos de menores comemorando na comunidade, pessoas enaltecendo o que aconteceu por este militar ter sido baleado e depois, consequentemente, acabou não resistindo ao ferimento. Muita gente comemorando. Eu fiquei muito assustada quando eu recebi aquelas imagens e mais assustada ainda é saber, gente, que nada é feito. Olha, esse foi o 6º, não foi o 6º, Afonso? Tira essa dúvida. O 6º, contando com os outros 5 policiais que morreram também nesses últimos dias, foram 3 policiais, este aí o militar do Exército, tudo isso no fim de semana. É um dado assustador. Nós já vamos discutir sobre esse assunto, principalmente porque a violência contra militares é o tema de uma reunião que acontece hoje no Rio de Janeiro. Aline Pacheco, quem participa deste encontro que já deveria ter sido feito, né, Aline? Pois é, Lívia. A princípio, de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, tanto representantes das polícias civil e militar, e há a possibilidade aí também de ter alguma participação de militares das forças de pacificação que estão aqui no Rio atuando nessas comunidades ocupadas. A intenção é discutir um sistema integrado da Força Pública de Segurança, no sentido de olhar mais, vigiar mais as ruas, fazer todo esse monitoramento também trabalhando com inteligência, e aí tendo um pouco mais de frequência também nas fronteiras. E o ponto principal, pelo que parece, que foi informado pela Secretaria, justamente como você falou, que chama a atenção aí nessas imagens, seria o monitoramento desses menores de idade que estariam sendo usados pelos traficantes, justamente que, porque contra eles a lei não incide muito, né? Eles são apreendidos, têm uma medida socioprotetiva, mas muitos acabam indo até embora. E cada vez mais a gente vê os traficantes colocando armas em crianças, né? Que agora fica até difícil a gente chamar de criança, que com 13, 14 anos já estão portando armas, Lívia. É importantíssima realmente esta reunião para discutir sobre este assunto. Aline, obrigada. Qualquer nova informação você volta, porque é realmente muito preocupante isso que está acontecendo no nosso Rio de Janeiro. Eu tenho um chamado urgente do helicóptero da TV Record, que sobrevoa um galpão na Ilha do Governador. O que aconteceu aí, Léo? Olha, Lívia, a informação é de que um galpão está em chamas bem atrás do cemitério do Caju, na Rua Carlos Seidel. Exatamente, né, nas docas, atrás do cemitério do Caju. A informação que nós temos é que é uma fábrica, Lívia, de material plástico e também de celulose, altamente inflamável. Por isso, os bombeiros foram mobilizados, não tem informação de feridos. A gente vê que há muita destruição nesse galpão, Lívia, só que o fogo já teria sido controlado. Eles fazem agora apenas o trabalho de rescaldo. Você vê, Lívia, que inclusive parte do teto desabou. O fogo começou durante a madrugada e nesse momento eles fazem o trabalho de rescaldo para impedir que as chamas se alastrem. É um material muito inflamável, tem plástico, tem celulose e por isso a preocupação dos bombeiros, isso no Caju, na zona portuária, Lívia. É muito preocupante mesmo, o flagrante do helicóptero da TV Record, a gente consegue ver ainda o foco do incêndio, né? Tem chamas aí, a fumaça já estende, já está até na câmera aí do helicóptero que a gente percebe nas imagens. Tem que ter todo o cuidado realmente aí na região do Caju, na zona portuária do Rio de Janeiro. O motivo a gente ainda desconhece, né, Leonardo Lara? Ainda não se tem essa informação, possivelmente a perícia vai ser chamada até para saber o que motivou esse incêndio, Lívia. Pelo menos 2 quartéis mobilizados, os bombeiros conseguiram chegar rapidamente impedindo que o fogo se alastrasse ainda mais. Você vê aí o buraco que abriu no telhado, realmente
o telhado pode vir abaixo completamente devido ao calor, principalmente, Lívia. Você vê que a estrutura está completamente comprometida ali no telhado, né? O mais preocupante agora, diante dessas imagens, é o telhado. Ó, uma janelinha ali na lateral também sai fumaça. Qualquer nova informação sobre este assunto, qualquer detalhe que você tenha extra, Leonardo Lara, pode chamar que o flagrante do helicóptero da TV Record, o nosso helicóptero sobrevoa toda a cidade. O que aconteceu no nosso Rio de Janeiro, a gente mostra ao vivo para você. Vamos falar do fim de semana, que foi de tiroteios em comunidades da região metropolitana do Rio também. Neste domingo à noite, teve perseguição nas ruas de Niterói. Criminosos e policiais militares se enfrentaram na Alameda São Boaventura. Um ônibus que passava pelo local foi atingido por balas perdidas. A reportagem é de Leonardo Lara. Os policiais receberam a informação de que um carro tinha acabado de ser roubado em Niterói. Três bandidos armados estavam a bordo. O cerco policial chegou ao fim quando as viaturas conseguiram interceptar o veículo usado pelos bandidos na Alameda São Boaventura. Na tentativa de fugir da polícia, os bandidos deram marcha ré e acabaram batendo em uma das viaturas. Eles desceram do carro e começaram a troca de tiros. O tiroteio durou pelo menos 2 minutos. Disparos atingiram a lateral do ônibus. Cerca de 40 pessoas estavam no coletivo que seguia para São Gonçalo. Alguns passageiros se feriram com estilhaços de vidro. Na troca de tiros, o bandido que estava no banco de trás foi baleado nas costas e preso. O criminoso que estava no banco do carona foi recapturado sem ferimentos. O motorista conseguiu escapar. Aí você está assistindo aí, né? Você que é aqui do Rio de Janeiro deve estar pensando, ah, isso aconteceu por acaso, quase não acontece em Niterói e São Gonçalo. Eu vou te falar o seguinte, quem mora ali na região do Fonseca sabe que isso está acontecendo praticamente todos os dias. Ontem, durante esta madrugada, foi um criminoso que foi baleado, aí teve perseguição no meio da Alameda São Boaventura, bem pertinho ali da comunidade nova, ali é bem pertinho ali mesmo, antes da subida da ponte, perto da delegacia ali, Vila Ipiranga, bem pertinho da comunidade Vila Ipiranga. Só que ontem, plena luz do dia, por volta de 10 horas da manhã, teve um outro tiroteio na mesma avenida, só que desta vez na Caixa d'Água, uma outra comunidade. Na sexta-feira, a Garganta, que é a ligação de Niterói, quem mora ali em Santa Rosa e vai para a região oceânica, também de Niterói, a Garganta ficou fechada durante 12 momentos, 4 horas da tarde e 10 horas da noite. Muito tiroteio também em Niterói, em outro ponto da cidade. Para você ter uma noção, o que está acontecendo com a região metropolitana? São Gonçalo, vou fazer um apelo para os moradores de São Gonçalo também. No sábado à noite, teve tiroteio lá no Rodo, que fica no centro de São Gonçalo. Muita gente ficou lá no meio do fogo cruzado. Tiroteio na linha também, comunidade da linha, que tem sido a grande disputa pelos traficantes em São Gonçalo. Por quê? Porque é um ponto de distribuição. Eu recebi uma denúncia que os traficantes estão guardando as drogas lá no alto da comunidade lá da linha e estão levando depois para a região dos Lagos. Então, não é só aqui no Rio de Janeiro, não. Quem mora na região metropolitana do Rio, Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, todos estão sofrendo bastante. Então, que esta reunião que vai acontecer a qualquer hora, daqui a pouco pode começar essa reunião com toda a cúpula de segurança pública, tem sim que discutir outros pontos da cidade. A gente sabe, trocaram vários comandantes por aí esta semana, na semana passada. Vários comandantes mudaram. O que adianta mudar comandante se não mudar a segurança? A gente precisa de reforço. A gente precisa olhar pra gente, porque não pode ter quantos policiais mortos, né, nos últimos dias. Tem um garotinho que foi ferido também em São João de Meriti. Isso que a gente não pode admitir. Vamos falar ainda, né, sobre arrastão agora, que motoristas que circulavam pelo elevado do Joá, na zona sul do Rio, passaram por um susto. Leonardo Lara, havia um boato de que criminosos faziam um arrastão na via. E os motoristas ficaram assustados. Muita gente deu marcha ré na tentativa de voltar para a Zona Oeste, voltar para a Barra, diante desse boato que se espalhou. Motoristas desesperados, Lívia. Você vê que foi bem na pista, em direção à Zona Sul. Pessoal dando marcha ré. Muito desespero, a polícia foi acionada,
Teve tiroteio na Rocinha, inclusive com baleados, e aí surgiu a informação de que bandidos tinham fugido em direção ao elevado do Juá. A polícia não confirmou o arrastão, as vítimas pelo menos não procuraram a delegacia, a gente sabe que muita gente acaba nem registrando a ocorrência, mas o susto foi grande, a nossa equipe estava lá e acompanhou esse momento de muita atenção em um dos pontos mais nobres do Rio de Janeiro, Lívia. Muita atenção sempre, né? Imagina, boato de arrastão, mas será que é boato só também, entendeu? Tudo bem que a gente está invadido por uma onda de insegurança aqui no Rio de Janeiro, né? Qualquer coisa a gente acredita, mas como não acreditar diante da nossa realidade? Deixa eu falar com o meu amigo Tino Júnior, que agora a gente vai falar, Tino, sobre essa falta de segurança nas principais avenidas do Rio, que faz com que motoristas fiquem constantemente em alerta, como a gente vê as pessoas voltando de marcha ré, porque estão apavoradas diante do que está acontecendo com o nosso estado. É isso aí, é isso aí. Olívia, se é boato ou se não é, a grande verdade é que a gente vive um dos piores momentos da segurança pública do estado do Rio de Janeiro. Eu, honestamente, hoje acordei muito preocupado. Hoje, como a minha avó diria, hoje eu estou com a macaca. Eu ontem fui para a Zona Sul do Rio de Janeiro com a minha família, no meu carro, meu pai, minha mãe, meu sobrinho. E eu fiquei muito preocupado, porque eu fiquei preso no engarrafamento. E aí você começa a perceber algumas situações perigosas em volta do seu carro e você se sente completamente desprotegido. Não passou nenhum policial, não passou nenhuma viatura da polícia por nós. A gente sabe que a Rocinha está vivendo um momento muito frágil, um momento muito difícil. Os bandidos estão dando as ordens. Os bandidos estão caçando policiais. Daqui a pouco, é melhor colocar bandido no governo. Porque eu acho que os bandidos estão mais organizados do que os nossos governadores, do que os nossos políticos. Porque do jeito que está, não dá para continuar não, Lívia. Já, já eu vou descer a lenha aqui no RJ no ar. A então, chapa vai esquentar que hoje eu tô que tô, hein? RJ no ar, 728, Tino vai, ó, falar tudo que ele acha ou deixa de achar, porque tem que ser um assunto discutido, o que está acontecendo aqui. Hoje vai ter uma reunião, Tino. Vamos ver o que, que vai gerar nessa reunião. Tem mais política, tem mais blá, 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 Lívia. Enquanto isso, os nossos policiais estão morrendo. E aí ficam de blá, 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 e não aparece um político com vontade de trabalhar, de mudar as nossas leis e de ter alguma força efetiva para mudar a nossa realidade. Né? É além isso. Dos policiais, pessoas inocentes, né? O garotinho, né, Tino? É. Nossa, você vai falar sobre o assunto na RJ no ar, né? Boa. Esse assunto, esse garotinho deixou a gente bem abalado mesmo. Vou Obrigada. Falar também, Olívia, de um chefe de família que se jogou na frente de uma arma e foi baleado para proteger a própria família. Já, já eu conto, eu não vou tomar mais teu tempo, não. Eu volto E dentro de um ônibus, né? Isso aí. Esse fato aconteceu, Tino vai falar tudo pra gente daqui a pouco. Obrigada, Tino. E falando em segurança, agora nas estradas e rodovias, moradores de Seropédica, na Baixada Fluminense, fecharam a rodovia Presidente Dutra durante 6 horas. O protesto foi em função da falta de segurança. A gente está avisando, os moradores estão revoltados com essa situação. E a reportagem é de Denis Queiroz. Estas imagens de um cinegrafista amador mostram o início da confusão. Quem decidiu pegar a rodovia teve que enfrentar muito fogo pela frente. O protesto interditou os dois sentidos da Presidente Dutra, a principal, que liga o Rio a São Paulo. A revolta seria por causa dos constantes assaltos e atropelamentos na área. Os moradores do Jardim Maracanã, bairro de Seropédica que fica às margens da rodovia, fizeram a manifestação para cobrar mais segurança e uma passarela de pedestres. Foram aproximadamente 16 quilômetros de congestionamento. Nem os bombeiros conseguiram chegar ao local do protesto, que trouxe reflexos em toda a Baixada Fluminense e também na zona oeste do Rio. Em alguns pontos, os veículos ficaram assim, completamente parados. O trânsito deu um nó. Complicado demais isso aí. Sobrou reclamação e faltou paciência para os motoristas. Depois de mais de 6 horas de uma longa negociação com a polícia, as pistas foram liberadas. E tem mais mudanças no trânsito na Avenida Brasil, no centro do Rio. Leonardo Lara, só os ônibus na Rio Branco, só para corrigir, Leonardo Lara, só os ônibus municipais e intermunicipais podem passar por lá a partir de agora, isso, né? Exatamente. Duas faixas, Lívia. Nós estamos ao vivo lá já mostrando essa movimentação, só ônibus passando por aí. Coladinhos na nossa câmera, são duas faixas exclusivas para os coletivos no sentido Candelária, sempre durante a semana e pelos sábados pela manhã.
à tarde, no domingo, liberado para os outros veículos também. Um detalhe, o passageiro não vai mais poder embarcar e desembarcar na avenida. Nos dias úteis, portanto, essa nova mudança, tem vários agentes da Sete Rio tentando monitorar o trânsito no local, também essas placas informando os motoristas. Quem assiste ao Balanço Geral já está sabendo antes, já vai evitar Rio Branco, Lívia. Vamos ver nos próximos dias como vai funcionar essa mudança. Vamos fazer mais um giro de trânsito, vou contar com a ajuda do Leonardo Lara, começando com a autoestrada Lagoa Barra, na ponte da Joatinga. Ô, Leão, aí é uma boa opção ainda para o motorista, quem sai da Barra da Tijuca? Pois é, o trânsito fluindo bem, tanto pela reversível como pelas outras faixas em direção à Zona Sul. O motorista faz uma boa opção para sair da Barra nesse momento pela autoestrada. Agora, na ponte Rio-Niterói não tem jeito, ou você vai pela ponte ou encara Magé ou as barcas. Quem for encarar a ponte, 23 minutos é o tempo de travessia, 7 horas e 18 minutos, a gente vê lentidão em toda a extensão da ponte para quando chega no gasômetro. A pior retenção que tem é quem chega à ponte Rio-Niterói, ao lado da Praça do Pedágio. Vamos para a Doc Lobo agora, com a rua Campos Salles, na Tijuca. Vamos ver a situação dos tijucanos. Por enquanto, a situação está tranquila, não há congestionamento nessa região da Tijuca. Oi, Léo. O motorista leva em média 15 minutos para sair da Tijuca até o centro pela Doc Lobo. Então vamos agora sobrevoar nossa cidade. O helicóptero da TV Record está no ar e está agora na Rio Manilha. Olha, essa obra ali do contorno, Leonardo Lara, é sempre um congestionamento para o motorista. Esse congestionamento que vocês estão vendo aí, aí é a Baía de Guanabara, é quem sai agora de São Gonçalo. O motorista aí sofre bastante. Aí quem vem dos vários pontos de São Gonçalo, Itaboraí, região dos lagos, olha a Rio Manilha, Leonardo Lara. Olha, o trânsito bastante complicado, são pelo menos 3 quilômetros de congestionamento, sempre tem aquele motorista espertinho tentando ir pelo acostamento, o que é proibido, certamente vai ser multado mais à frente. Não tem como escapar, é ter paciência e sair mais cedo de casa, a Rio Manilha com trânsito bem complicado, Lívia. Olha, a Avenida do Contorno vai ser liberada nos próximos dias, vamos ver se a situação vai melhorar um pouco. Geralmente, todos esses motoristas aí seguem para Ponte Rio-Niterói. A Rio Manilha está bem congestionada. Você que está de Niterói, sai de São Gonçalo agora, sai de Itaboraí, vai pegar este trânsito todo, meu amigo. Ainda tem um mau cheiro ali da Baía de Guanabara, que fica insuportável, não tem ar-condicionado que segure. Então, atenção, você que vai sair agora aí de São Gonçalo e vai pegar a Rio Manilha, também conhecida como BR-101, porque o trânsito está bem complicado. Daqui a pouco a gente volta com mais imagens do trânsito para você. Deixa eu falar uma coisa. Quem nunca se distraiu usando o celular que atire a primeira pedra? Tem país que já criou até uma faixa exclusiva na calçada para evitar acidentes. E tem cidades já multando quem utiliza o aparelho na rua. Já pensou se isso pega por aqui? Veja só. Hipnotizadas, sem tirar o olho da tela. O que será que as pessoas tanto fazem no celular enquanto andam? Ah, as pessoas querem se comunicar. Sempre conversando. Você não consegue ficar um minuto sem falar com ninguém. Celular na mão significa falta de atenção, passos lentos e fluxo devagar. Foi baseando-se nessas conclusões que uma cidade na China criou uma faixa exclusiva para viciados em smartphones. As faixas foram colocadas na calçada de uma das principais ruas de Chongqing. Na linha de quem não larga o aparelho, está escrito, por sua conta em risco. Ah, já aconteceu de trombar, às vezes você não vê um poste, claro que não chega a bater porque a gente tem aquela noção. É tão instinto que a gente tem a noção de estar seguindo reto, mas ao mesmo tempo está distraído com o celular, é impressionante. Quase fui atropelado algumas vezes nessa. Usando o celular? É. Na hora que você vai atravessar, você não olha o carro, olha o celular. Esta psicóloga explica que a nossa atenção é completamente roubada pelo telefone. A internet é feita para te atrair, para que você esteja lá dentro 24 horas por dia. Então ela tem coisas ali desenvolvidas e te deixa à disposição 24 horas de prazer ininterrupto, se você quiser. Acha exagero faixa exclusiva? Pois em Fort Lee, nos Estados Unidos, a polícia multa quem é pego digitando enquanto anda na rua. A punição pode custar cerca de R$ 190. Isso para evitar acidentes como estes. De tão distraída, esta mulher usando o celular cai na fonte de um shopping. Este outro flagrante foi durante um programa de TV. A mulher caminha olhando para o celular e cai na escada. Ainda nos Estados Unidos, a ideia da faixa exclusiva em Washington foi apenas experimental.
Mas será que uma faixa exclusiva, como a que existe na cidade chinesa, funcionaria aqui no Brasil? Rapaz, eu acho que seria desperdício. O pessoal não respeita nem ciclista, quanto menos de celular. Tem muitos desatentos por aí. Seria bom. Alguma coisa está sendo afetada, porque você está usando demais a tecnologia e deixando de fazer coisas, ou deixando de construir coisas fora dela, aí vale a pena você parar, dar uma olhada no uso que você está fazendo, porque daí talvez você esteja abusando, então, desse uso da tecnologia, e aí ela pode realmente ser nociva. Tem que parar e fazer aquela autoanálise, né? Você tá usando demais, deixando de conversar com os amigos, com os parentes. Aí sim, não vale a pena. E principalmente as crianças, gente, estão cada vez mais tecnológicas. Então os pais têm que ficar de olho, têm que colocar aquele minutinho para confiscar realmente o celular. O que não pode é que isso vire uma rotina, né? Vamos falar de... Agora uma notícia muito boa, né? Para quem estava esperando por essa resposta, já está na prisão o suspeito de invadir uma creche 3 vezes no intervalo de 15 dias. Nós mostramos esse caso aqui no Balanço Geral Manhã. A unidade fica em Laranjeiras, na zona sul do Rio. Câmeras de segurança registraram a ação do criminoso. Ele levou aparelhos eletrônicos e até a merenda dos alunos. A reportagem completa você confere ainda nessa edição, mas os pais já estão mais tranquilos. Agora. Estreia hoje, às 11h30 da noite, a série da TV Record Conselho Tutelar. A maquiagem é um dos destaques da produção. Tudo para dar mais realismo às cenas. Carolina Novaes foi lá acompanhar. Nos detalhes, a garantia do realismo. Uma obstinação da equipe que caracteriza o elenco de Conselho Tutelar. A queda de moto deixou o piloto assim, ralado, com queimaduras, tudo produzido para as gravações. Grávida e usuária de crack, o corpo recebe o pó de sujeira para ajudar a compor uma moradora de rua. Os primórdios do teatro, quando as pessoas precisavam fazer essa sujeira, corria para cinza mesmo de churrasqueira. Mas existe um pó próprio para isso, ele tem diversas cores, tem verde musgo, tem marrom, tem bege, tem preto, é próprio para isso. Nos bastidores, um olhar atento ao detalhe. O sangue pode ser líquido para escorrer em cena, ou assim, pastoso para retratar uma ferida aberta há algum tempo. Esses recursos foram produzidos pela equipe de caracterização de Conselho Tutelar. Para alcançar tamanha precisão, Ariel fez um curso em Los Angeles, nos Estados Unidos, com o diretor de caracterização do seriado CSI. Quando você pensa em um arranhão, você pensa num tiro, num corte, você tem que pensar como foi a dinâmica do acontecimento. Então, essa dinâmica vai determinar o tamanho, a espessura, a profundidade do corte. O rigor da equipe, tudo fotografado para garantir a continuidade, caso precise repetir a cena outras vezes. Conselho Tutelar, a nova série da Record, estreia na próxima segunda-feira, às 11h30 da noite. Hoje, gente, 11h30 da noite. Vamos falar de casamento? Esse é um casamento diferente. Um casamento coletivo que reuniu cerca de 2 mil casais nesse fim de semana. A fila era grande no lado de fora e lotou o estádio do Maracanãzinho. As 4 mil pessoas deram tão sonhado sim. Juízes e religiosos fizeram a cerimônia. O projeto Dia do Sim possibilitou a casais que já vivem juntos regularizarem o Estado Civil. Os participantes vivem em 39 comunidades pacificadas pela Polícia Militar. A cerimônia foi de graça e um sorriso no rosto. Olha só, a alegria ali já diz tudo. A gente vê aí, disseram sim, agora sim, sejam muito felizes todos que participaram dessa cerimônia. Hora de saber como fica o tempo aqui no Rio, na região metropolitana. Aline Pacheco, a segunda-feira vai ser de sol. Como vai ser a situação hoje, Aline?
A gente está com probleminha com a Aline? Estamos com probleminha do Aline, não tem problema, mas eu tenho a informação que vai ser sol sim, pode chegar até 35 graus hoje, só que tem alguns pontos que já está chovendo, como por exemplo meia, tem muita gente reclamando lá que já está garoando, então é bom ir prevenido, né? Com uma roupa meio termo, sabe? E com guarda-chuva que é mais segurança. E no dia estadual de redução de risco de desastres, moradores participaram de um simulado de desocupação de áreas de risco. Leonardo Lara, é uma forma de evitar possíveis tragédias em dias de chuva. É uma cena que ninguém quer ver na realidade, mas é importante que a população esteja preparada para dias de chuva. Quando a sirene toca, é o alerta para sair de casa imediatamente. É um dia especial para promover essa cultura em 103 áreas de risco aqui do Rio de Janeiro e em 51 comunidades da região serrana. Tocou a sirene? Tem que sair de casa correndo com segurança até os pontos de apoio. E os moradores devem saber, Lívia, onde são esses pontos de apoio, sempre os mais próximos das suas residências, Lívia. Obrigada, Léo, pelas informações. Uma notícia que vai trazer alívio para mães e professoras de uma creche municipal na zona sul do Rio. Foi preso o suspeito de invadir o local 3 vezes em 15 dias. Ele roubou equipamentos e até a merenda das crianças. Aline Pacheco conferiu a prisão. Ricardo Ribeiro da Silva, de 23 anos, conhecido como Miúdo, preso por policiais da Unidade de Polícia Pacificadora da comunidade Cerro Corá, ainda tentou esconder o rosto ao chegar à delegacia. O assaltante foi preso em casa e não ofereceu resistência. Ele confirmou que já participou de outros assaltos e que também é usuário de crack. Nosso comandante da UPP determinou que o núcleo de inteligência apurasse isso e foi feito levantamento, constatando realmente que era morador. E hoje tivemos o êxito de chegar à residência do mesmo e conseguimos detê-lo. O registro da ação foi feito pelas câmeras de segurança da creche. A denúncia partiu dos pais das crianças preocupados com a segurança dos filhos. As imagens mostram um homem que escala uma árvore e depois arromba a porta para entrar. Foram 3 furtos em 15 dias. Aconteciam quando a escola estava vazia, de madrugada ou no fim de semana. Segundo a direção da creche, Ricardo furtava vários eletroeletrônicos e a merenda das crianças. Muito obrigada pela sua companhia, te espero amanhã em mais um Balanço Geral amanhã, mas antes de mandar beijos especiais, vou começar mandando pro Jonathan de São Gonçalo, que quer casar com a Carol, ele me disse que quer casar com a Carol. Também tem outros beijos, tem o Pedrinho, que também mora em São Gonçalo, mais beijinhos, Narla Rosa, também moradora de São Gonçalo em peso assistindo, Ednei, Mr. Mael, Soares, Maria, Fabiana, Sussu, Fabiano, e amanhã tem mais beijinhos para você. Nosso Balanço Geral amanhã, que começa a partir das 6h30. Faz o seguinte, avisa todo mundo para assistir as manhãs aqui da TV Record, porque agora chega o Tino Júnior e ele me disse que hoje vai chegar assim, ó, brigando, vai chegar falando tudo e eu vou assistir tudo, tá, Tino? Obrigado, Lívia. Lívia, um beijo grande para você, uma ótima segunda-feira, tá bom, querida? Você até também. Amanhã.